Fala galera do YouTube, aqui quem fala é Renato jogando com mais um vídeo de Days Gone para Play 4. E parece que a gente já foi pra metade, né? Do caminho das infestações. Isso, beleza. Alarme. Ai, merda. Já chega. Pronto. Chamou alguém? Só não chamou alguém porque a maioria já tá morta. Só por isso. Carta de uísque do acampamento Holt. Aonde ainda não fui? Tem três ninhos. Aqui, ó, vamos lá. Cara, tem essa aqui, ó. Tem três casas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Não foi naquela. Aqui a gente já foi, né? Ou ainda não? Não. Aqui. De repente tá pra cá, né? Então, aqui é só a estrada. Deve ter alguma coisa pra cá. Tem casos aqui. Essa folha do cheiro. Minha esperança é aquela lá. Acho que quando eu entrei, entrei por aqui, não foi? Olha lá. Droga.
Essa aqui vai ter que ser uma coisa mais. Ainda bem que isso aqui salva, né? Vou lá, só sair de dentro aqui, né? Olha isso, não sai de dentro de nada, ficou como projetada. Dá pra me regular agora. Recuperar. Acho que tem alguma arma aqui. Por favor. Tem.
Caraca, viu que a horda dele foi gigante. Vou tentar de novo. Até me perdi pra onde eu tava. Ah, é aqui. Embora. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Matei 4 ninhos e não tô conseguindo acabar com eles. Caraca. Ah, acho melhor me recuperar. Não tô conseguindo me dar conta, não, hein? Respire isso aqui. A diferença agora foi. Se matar ali, já matei outro lá mesmo, eliminei 6 ninhos, 4 ninhos, né? Faltam 2. Quatro ninhos já foram.
Um aqui. O outro tava aqui. Acho que os outros dois devem estar por aqui. Não sei se eu estou na direção certa. Não, mas. Deixa eu ver pra cá o que que acontece. Não, não tem nada, então é pra cá. Tá, essa aí é aquela porta. Resolvida. Então agora vamos para essa casa aqui. Vou pegar essas três. Como é que é? Isso. Olha lá. Eita. Eles estão passando essa pedra aqui, ó. Estão vindo pra cá. Esse aqui era um ninho e a gente já destruiu. Ah, vamos ver mais de perto. Ah, mentira. Não dá não, não tenho poder de fogo pra isso ainda não. Não é essa casa. Ou só pode ser aquela. Faz o seguinte. Estão me chamando aqui quando tem que entregar uns produtos. Eu vendi. Então, daqui a uns 5 minutinhos eu volto para continuar, beleza? Um abraço e até a próxima. Valeu!